Eu com uma coisa de Kellogg e você, Wendy Frosty. Tá bom, e o cereal do Wendy Frosty, tá? Eu e Frosty e Wendy. És o mal do mar. És o Wendy Frosty que é que você comendo. É o cereal da bola, tá? Mas faz isso de nossa vida cereal.